Inti é o deus do sol Inca, criado pelo grande deus Viracocha. Os governantes incas se consideram descendentes diretos de Inti, pois ele é o patrono do império e das conquistas militares. Thank you.
Thank you.
Ei! Caramba, não faça isso. Desculpa, mais alguém sobreviveu? Não tenho a mínima ideia. Isso foi escrito por um explorador em meados do século XX que estava procurando por uma cidade perdida. Ele descobriu um pequeno posto comercial perto do acampamento, gerenciado por uma mulher chamada Kama. Ele perguntou a ela se ela sabia de alguma história antiga que pudesse ajudá-lo a encontrar a cidade perdida. Quando escreveu isto, o explorador estava prestes a morrer e convencido de que a mulher havia enganado a expedição deliberadamente. Impossível. Não posso levar mais nada. Acampamento, aqui é a equipe Omicron. Caímos numa emboscada. Acampamento, responda! Alguma coisa? Silêncio, preciso ouvir. Ainda não... Deus do céu! Elas estão aqui! Do que eles estão com tanto medo?
Merda! Perdi meu rádio no acidente. Atenção, Dr. Domingues. Acampamento montado próximo à fábrica de petróleo abandonado fora da vila. Mapeamento da área em andamento. Contato realizado com os aldeões. Nenhum deles sabe do lobo solitário. Um grupo pequeno se separou do acampamento. Levaram suprimento para 2 semanas. Sugerir a erradicação deles após a conclusão da operação. Nenhum sinal da Croft. Indícios de um acidente de avião a 10 quilômetros da vila. Acho que tivemos sorte. Importante. Um aldeão sugeriu nos certificarmos que uma tal de Abby Ortiz não se interesse por nossas atividades. Nome enviado ao quartel-general. Teremos o dossiê em breve. Estamos pesquisando possibilidades e planos de contingência. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Fique longe de mim, caralho! Calma, se acalma. Pode nos contar o que aconteceu? Tudo que eu vi foram garras, presas. Isso ajuda muito. Ei, um pouco de consideração, pode ser? Eles nos atacaram só gritando. Ossos. Acabou. Concentração. Esse não é o nosso lugar. Tá melhor agora? Deus! Tudo certo, tá tudo bem. A gente já era. A gente já era. Tá melhor agora? Estão por toda a parte. Tudo certo, tá tudo bem.
Esse não é o nosso lugar. Melhor agora? A gente já era. A gente já era. Acabou. Você tá a salvo. Ainda consigo ver elas. Tá melhor agora? Estão por toda a parte. Acabou. Você tá a salvo. Esse não é o nosso Tudo lugar. Cheio. Tá não agora? Posso carregar mais nada. Deus! Tudo certo, tá tudo bem. Ainda consigo ver elas. Tá melhor agora? Estão por toda a parte. Tudo certo, tá tudo bem. Esse não é o nosso lugar. Acabou. Você tá a salvo. Só precisamos esperar até os reforços chegarem. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Não posso deixá-los me levar como os outros. Elas não podem ser reais. Sei que elas estão por aí. Eles estão a caminho. Tá quase no fim. Não posso deixar de me levar como os outros. Aí, você vai sobreviver? Ah, merda! Meu Deus! Não pode ser! Você tá louco? O que tá acontecendo? Adiante! Chegada em instantes! Você não tem como impedir nada, sabe? Não tem cobertura, preciso pegar a Impossível. Não posso levar mais nada. Ela ainda tá por aí. Tem que ter um jeito de sair daqui. Talvez na direção da qual eles vieram.
Meu Deus, cadáveres por toda parte. As criaturas os mataram. Mas por quê? Jonah, Abby. Ei, Nora. Eu vi uma coisa. A Trindade está sendo caçada por alguma criatura. O quê? Sibilava e se movia muito rápido. Lara, tá parecendo a lenda do Pistaco. Tá brincando com a gente? Não, eu sei o que vi. Você tá segura? É, eu já tô voltando. Relatório e descobertas da equipe de busca, Divisão das Américas do Sul e Central. Atenção, Dr. Domingues. México. Cozumel, templo de Xaxéu descoberto. Local fechado e vestígios removidos. Brasil. Região de Itishimitari, sem pistas. Local fechado e vestígios removidos. Equipe partiu para a trincheira Bacajá. Região Munduruku. Investigação inconclusiva. Problemas com o governo. Sugerimos fechar o local. Aguardamos ordens. Região de trincheira Bacajá. Progresso feito com as tribos locais. Investigação em andamento. Peru. Kuakiaku. Templo descoberto. Pesquisa em andamento.
Não tenho espaço suficiente para isso. Jonah? Estamos aqui embaixo. Thank you.
Da vida à morte, da lua cheia à lua nova, esse templo serve como um guardião da caixa prateada. Ei. Já esteve lá embaixo? Estávamos esperando. O que acha que vamos encontrar? O mural mostrava uma série de provações. Acho que sei outro jeito de atravessar. Certo, eu vou na frente. Te vejo do outro lado.